Clash Royale mudou, tá muito mais fácil ganhar troféus e bater os seus próprios recordes. Será que você vai conseguir chegar na grande campeão, na maior campeão? Se liga só, porque eu vou contar tudo aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, já estou aqui direto na minha conta principal do Clash Royale, porque é o seguinte, mano. Como vocês sabem aí, tivemos algumas mudanças nos últimos tempos aí, nas atualizações, inclusive na última atualização foram muitas mudanças. Limpou aí um pouco mais o Clash Royale, deixou um pouco mais limpo aí também. E também mudou um pouco aí no sistema do ranqueado, né? Do famoso ladder, pra poder subir troféus e chegar aí ao ser os melhores do mundo e do Brasil, etc. Bom, a gente vê aqui na liderança que a temporada tá acabando, tá quase pra acabar, tem 3 dias e 16 horas ainda pra rolar aí muita coisa. A gente vê aí que os jogadores já estão pegando muito mais troféu. Estão chegando aí, ó, brasileiro já tá chegando a 7.200 troféus, o Lucas X-Gamer também que manda demais. Mas tem muita gente boa aqui também, ó, o Teus, o Pedro TM, cara, o Kennedy, o David, o Sebastião. Uma galera jogando demais, conseguindo muitos troféus. E é claro, não sei você, mas muita gente nessa temporada tá batendo os recordes de troféus de todos os tempos do Clash Royale. Eu, por exemplo, antes disso daqui tinha chego aí a 5.347 troféus, né? E na última temporada, 5.213, eu também não joguei tanto, mas cheguei nessa quantidade de troféus. E nessa, eu já estou aí nos meus 5.641 troféus, ou seja, eu já estou aí quase 300 troféus acima do que eu já tinha conseguido no máximo na história do Clash Royale aí. Ou também dos normalmente atingidos, que eu sempre pegava mais de 5.200, 5.250, 5.300. Pegava sempre nessa faixa, mas nunca tinha batido 5.350, por exemplo, depois de ter pego essa marca. Então, já tô com 300 a mais e ainda tem 3 dias e pouco aí de jogatina, de muito Clash Royale. Então, eu queria saber de vocês aí, qual o recorde da sua conta e quanto você tá agora? Coloca aí, recorde tanto e eu estou agora com tanto, pra eu poder saber também aqui nos comentários. Eu vou passar e dar aquele coração. Bom, muita gente viu que eu cheguei ao vivo nessa quantidade de troféus lá no meu Facebook. Se você não sabe ainda, eu faço lives todos os dias no Facebook. E ó, eu dou muito gift card lá no Facebook. Eu tô saindo daqui a pouco pra comprar mais gift card, porque acabou. Tudo isso aqui foram gift cards que eu entreguei na live. Olha a quantidade, eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha a quantidade, deve ter uns 50, acho que deve ter uns 50 gift cards aqui de 30 reais que eu entreguei pra galera. Então imagina a quantidade que eu entreguei já em premiação pra galera lá no Facebook. Pra quem não conhece, o link tá aqui na descrição. Clica na descrição, vai pra lá, já curte a página pra não perder as lives. Bom, é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês então. Como eu disse pra vocês, eu peguei ao vivo com a galera. Eu fecho todos os desafios lá ao vivo, subo também troféus ao vivo. E foi com este deck, na verdade foi com um deck, esse deck eu cheguei nesse número final agora, né? Mas pra chegar lá, eu tinha esse deck com algumas mudanças. No lugar da Bruxa Sombria eu tinha a Bruxa, no lugar do Tornado eu tinha a Bola de Neve, né? Então foram algumas mudanças que eu fiz aí. Eu coloquei o Tornado e coloquei a Bruxa pra tentar deixar um pouco mais leve também o deck. E também aproveitar o Tornado pra poder fazer aí, juntar as tropas, utilizar melhor o Bebê Dragão. E também dar aquela puxada pra salvar ou pra matar uma tropa um pouco antes, pra poder fazer render o meu push. Então ajuda bastante, cara. A gente vai jogar umas partidas aqui hoje com certeza e vamos ver como vai ficar tudo isso, galera. Então bora lá, vamos ver aí na prática como funciona esse deck, pra ver se você vai curtir, de repente, subir, bater o troféus aí, bater o recorde de troféus com um deck de Golem que tá funcionando. Vamos lá então, primeira partida já passou aqui, ó, pegamos o Pred Beach sem clã por enquanto. É isso aí, vamos lá então. A ideia é jogar safezão, mano, jogar safezão, tentar esperar o momento certo aí pra poder colocar as suas cartas. Tem muita gente vindo com log bait, então por isso que eu tava utilizando ali aquela a bola de neve, né? Porque ela conseguia me ajudar bastante aí contra os log baits. Mas o tornado também ajuda porque eu consigo puxar aí pra torre. Vou até botar aqui o foguetão pra acabar logo com esse morteiro, que eu não quero ter problemas com ele não. Ah, e acabou matando também o Goblin com o dardo. Não tem problema, tá bom. Agora ele vai usar ali, ó, ele usou isso daí pra poder se livrar do que aconteceu. Eu gastei elixir, ele falou, opa, vamos botar aqui nosso príncipe pra dar dano naquela torre, e deu certo, né? Acabou batendo bastante, mas vamos lá, calma que vamos lá. A gente precisa de algum combo muito forte e é isso que a gente vai buscar. Vamos lá então.
Bom, ele tá ali com o príncipe, pode ser um log bait com o príncipe. A gente já viu muito a galera utilizando também. Pode ser isso daí, vamos ver. Mas acho que não, porque ele não colocou nenhuma vez o barril de goblins. E na verdade já teria colocado se fosse, né? Vamos ver o que vai ser. É, não é não, é só um deck de morteiro mesmo. É um deck de morteiro aí. Então, essa é a ideia, realmente. Eu tinha me esquecido que era um deck de morteiro, que aquela hora a gente viu aí o morteirão chegando junto. Mas tá valendo aí, não tem problema não. Já batemos ali. Ai, bateu mais uma vez. Tá bom, deck de morteiro contra golem. A gente tem que aproveitar o nosso golem pra travar ele. Então, vamos ficar ligado, ó. Vou aproveitar que essa torre que tá quase caindo, essa torre da esquerda. E vamos tentar ver se a gente monta aí o combo na direita. Oh, meu Deus, ele aproveitou, veio com tudo. Vamos ver se a gente consegue defender. Se a gente defender aqui, pode ser que dê bom. Mas ele vai tirar bastante, né? A gente vai ter que ser ligeiro aqui pra poder defender e atacar e fazer um combo muito forte. Vamos ver se a gente consegue reverter isso daqui. Foi bem na hora que eu coloquei as tropas, ele acabou colocando também. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue ali fazer um combo forte. Vamos puxar ali, juntou ali, bateu. Beleza. Vamos ver se a gente junta tudo agora. Olha lá, agora é a hora de juntar tudo, ó. E tentar dar dano pra acabar com tudo de uma vez, né? Já batemos ali. Vou botar meus guardinhas aqui, vou tentar levar aquela torre também. A gente vai tentando passar ali com os guardas pra levar aquela torre. Acho que essa torre aqui já foi, né? Já levamos essa torre. Então agora a gente tentar montar aí o combo do outro lado também. Ele vai ter que escolher, ele vai ter que derrubar uma por vez pelo menos. Se ele não tiver um foguetão, alguma coisa assim, pode ser que ele se atrapalhe um pouco, né? Eu vou deixar aquela torre cair, não tem problema. Até porque é morteiro, não tem problema nenhum mesmo. E a gente vai pro tudo ou nada desse lado aqui também, montando o nosso combo forte ali também. Então, vamos ficar ligeiro aqui, ó, porque pode ser o combo da vitória esse daqui. Vamos ficar ligeiro. Ó lá, tem tudo. Agora vai dar aquela tunada, né? A gente já sabe que vai dar aquela tunada. Vamos puxar ali pra poder bater naquela torre. Agora a gente tem que ficar ligado, porque o dano vem ali, mas não vai vir nada, né? Porque já levamos a torre. Olha a virada. É, deck de golem contra morteiro tem muita vantagem. Se a gente levar uma torre, é um abraço. Ainda mais como ele deixou as duas. Ele deu muito dano nas duas. Em tese aí, seria muito mais fácil ele derrubar. Mas ele teve que defender o outro lado. Ele fez um combo pra levar uma das torres. Gastou 6 ali, 6 elixir pra levar uma das torres. E aí faltou pra outra defender. E aí meu combo já tava formado. Não tinha como defender e nem atacar pra levar outra torre. Se ele ataca pra levar outra torre, eu levo 3 coroas. Então, eu dou 3 coroas. Então, um abraço. Já levamos a primeira partida. Então, bora lá. Vamos pra segunda. É isso. Já vamos lá, então, pra outra partida. Pegamos aí o PIV do Notorious PL. Notorious PL ali. Notorious PL. Vamos ver o que vai rolar aqui. Qual vai ser a ideia? Deixa eu ver. Vamos colocar aqui nossos guardinhas. E vamos ver como que ele vai vir ali. Opa! Veio bem ali, hein? Veio bem. Vamos de dragão. Vamos de mega servo, pra não deixar bater na torre lá, né? Não vamos deixar bater na torre, não. Vai ter que gastar agora, vai ter que gastar até bastante. Não gastou bastante porque ele tinha uma valquíria, né, mano? Quem tem valquíria, meu amigo, é um abraço. Bom, mas vamos lá, vamos dando dano. Ah, ele vai acabar levando ali a melhor. Mas tá valendo, não tem problema não. Vamos começar a fazer aí nossa ideia de combo. Vou colocar aqui minha bruxa sombria aqui atrás. E vamos ver o que ele vai fazer, né? Se ele vai atacar, se ele vai defender. Eu vou atacar aqui, vou aproveitar que ele botou do outro lado ali. Vou atacar aqui também. E vamos ver se a gente consegue ali fazer o combo acontecer do outro lado, hein, galera. Vamos fazer o combo acontecer do outro lado. Já foi ali, vamos tentar ir pro tudo ou nada, meu amigo. Eu quero ver como vai ser isso aí pra ir pro tudo ou nada. Vamos ver se vai dar certo. Eu quero tentar dar essa doideira aí, ó. Vamos tentar defender e atacar, ó. Já levamos uma torre ali. Agora a gente vai tentar levar aquela valquíria. É possível, não sei se vai rolar, mas é possível que a gente consiga até meter 3 coroas. Vamos ver se esse vai ser o caso. Vamos pra tudo ou nada ali. Ah, meu amigo, é um abraço. Tchau. Abração aí pra você. Valeu mesmo de coração. Deixa eu mandar aqui, ó, o meu emote lendário, porque, mano, não deu. Segunda vitória seguida, mano. Ó, é disso que eu tô falando. Nesse momento, na hora que ele fez o combo, mano, eu fiz o outro e falei, vou ignorar. Eu vou levar mais rápido porque eu tenho lenhador, mano. Então essa é a ideia. Na hora que o lenhador morresse, eu ia levar. Nem precisou. Eu consegui defender só com o mega servo, a torre principal. Com ele aí não deu certo. Eu bati uma nova meta, aí os 5.700 troféus. Coletar 4.000 de ouro aqui, ó. Porque ele tinha muito mais troféus que eu. Então ganhei bastante. Batemos 5.700. Novo recorde na nossa conta. Então já não é mais 5.641 como eu tinha falado. 5.700 aqui ao vivo pra vocês. Tô jogando ao vivo pra vocês aqui. Sem corte, tranquilão. Vamos lá então, ó, deixa eu abrir esse... Ó, terremoto, ganhamos terremoto aqui. Beleza. E também Goblin Gigante, gostei desse baú.
de ouro aqui, ó. Ó, pra vocês verem aí, ó, 5.701 e não teve realmente derrota. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó, no registro aqui, ó, a derrota que teve aqui, ó, foi há 13 horas atrás. Ah, mas foi na guerra, foi na guerra. Então, as duas vitórias que eu acabei fazendo com vocês aqui ao vivo, jogando aqui com vocês. Então é isso, galera. Batemos 5.701. Vou mostrar de novo o deck. Tá o deck pra vocês aí também. Copiem o deck, testem o deck e me falem o que você achou, beleza? Então é isso, manos. Esse foi o recado aí pra vocês. Aproveitem, batam o seu recorde, cheguem em alto nível aí de troféus, já tô com 5.700. Vou tentar pegar 6 mil troféus até o final da temporada. Então, vamos torcer. Vamos na live, porque, ó, hoje tem live, mano. Hoje, às 8 horas da noite, tem live no Facebook. Tudo indica que vai ter gift card também. Então, não vacilo, o link tá aqui embaixo na descrição. E vamos tentar pegar 6 mil troféus ao vivo com a galera do Facebook, beleza? Então é isso, galera. Não esqueça de comentar quantos troféus você tem agora, hein, galera. Tamo junto, é nóis, muito obrigado, um abraço, falou, fui!